Meu nome é Thiago Ferreira Andrade, eu tenho 30 anos, sou de Aracruz, Espírito Santo, natural de lá. Sou funcionário da Lumine, que até hoje nós estamos indo com a carteira assinada, mas ninguém não dá um parecer pra gente, não dá baixa na nossa carteira, nem pra gente pegar nosso direito, né? Salários atrasados, a gente passando necessidade, entendeu? Eu tô aqui nessa situação, tava numa obra, outra obra, vim pra cá pro Compédia pra dar o melhor pra minha família, mas no caso tá sendo pior pra minha família, porque se eu estivesse lá, eu garanto que talvez eu não estaria passando o que eu estou passando aqui. Que lá nós estávamos perto da nossa família. Aqui, infelizmente, estamos longe, vivendo de ajuda, entendeu? Que nem eu mesmo já tenho 3 meses que estou vivendo de ajuda. Tem 3 meses que você está com salário atrasado. 3 meses sem salário atrasado. Meu último pagamento foi meu vale, em dezembro, entendeu? Depois disso pra cá, ninguém não mais. Aí deu o recesso, né? As pessoas viajaram, eu mesmo não teve como viajar, porque eu não fui viajar porque estava já naquelas condições, né? A gente trabalha mais para. Porque aqui o aluguel é caro. Não sei se você já viu falar que aqui o aluguel é caro. Aqui nessa casinha aqui Bem caro. é 700 conto essa casa, entendeu? A gente não acha casa mais barata do que isso. E como é que vocês estão se virando nesses 3 meses? Assim, pedindo ajuda, entendeu? O dono da casa mesmo está deixando eu morar aqui, bem dizer, de favor. Já estamos há 3 meses de aluguel atrasado, né? Um amigo vem, dá um alimento, outro amigo vem, ajuda numa verba quando pode, porque também não tá, a situação não tá bem, não é só para mim, é para muita gente. Os meus colegas que ficavam aqui, que sempre davam um apoio, né? No caso, assim, precisarem de alguma coisa, não estão mais aqui, já foram todo mundo embora, porque estavam aqui só eles mesmos, não estavam com a família. Eu preferi trazer minha família para cá, porque para ficar perto de mim, eu não tinha folga de campo, eu era como se fosse funcionário assim, trabalhando daqui, né? Como se fosse morador. Aí o que acontece? Trouxe minha família para cá, trouxe minhas coisas. E acabou que ficamos aqui agora à mercê da situação. Os outros estão ajudando. Minha mãe mesmo, coitada, não, entendeu? Fica lá louquinha lá, porque fica sabendo da nossa situação, acho que a gente tá passando fome, essas coisas, entendeu? Mas infelizmente, graças a Deus, a gente não passou fome ainda. Assim, a gente acorda de manhã cedo, você procura um pão, procura um biscoito, mas não tem, entendeu? A gente tem que se virar como pode. A gente almoça, a gente janta, a gente muitas das vezes a gente nem consegue dormir direito porque fica aquelas coisas tudo na cabeça, é conta chegando, é talão de luz atrasado, é água atrasada, é uma conta do banco atrasada, é o material da escola do meu filho que eu não consegui comprar ainda, entendeu? E ninguém não fala nada, ninguém não dá uma situação, ninguém não parece, ninguém não vem cá, assim, pra dar uma assistência pelo menos, entendeu? Então fala assim, ó, gente, nós vamos pelo menos dar baixo na carteira, vamos pegar menos que é de vocês, pega o seguro desemprego, né? Já ia dar um alívio pra gente, infelizmente. Nada disso foi feito. Na época que eu vim pra cá, eu já cheguei a trabalhar uma vez antes disso agora. Em 2011 também eu trabalhei aqui, numa empresa aqui dentro também, terceirizada da Petrobras. E acabou que aconteceu a mesma coisa. A empresa também abriu falência, dispensou os funcionários, mas só tem que, graças a Deus, a gente prestava serviço pra Cimes. E ela assumiu nossa dívida. Aí pagou e tudo mais, fomos embora. Lá eu tava trabalhando em outra empresa, aí soube da proposta de trabalho aqui, minha expectativa foi grande, porque o salário daqui era, bem dizer, o dobro do salário que eu tava. Aí você cria aquela, toda aquela expectativa de o quê? De dar o melhor para sua família, né? Porque você vai receber melhor, você vai ter um TIC, você vai ter um plano de saúde, entendeu? Você vai ter um seguro de vida melhor, se caso aconteça alguma coisa, você pode deixar a família despreocupada. Então cria aquela grande expectativa de vir pro Compédia, trabalhar em obra de Petrobras, que antigamente você falava em obra de Petrobras, todo mundo, né? Já se crescia, já queria, falava, nossa, já, Petrobras, vou, tô lá dentro, porque ela, né, nem no começo mesmo. Chegamos aqui, comecei a trabalhar e logo assim trouxe ela, trouxe meu filho, minha esposa, trouxe meu filho para cá. E essa expectativa que nós trouxemos não foi nada do que a gente esperava. No caso, a gente recebeu durante 7 meses e o restante, que eu estou 1 ano já nessa Lumine, e eu estou 3 meses sem salário. Entendeu? Antigamente, falar que trabalhava para Petrobras era um motivo de orgulho. A pessoa se sentia assim, orgulhosa, né? Se achava até um pouco superior às outras. Hoje em dia, você fala que você trabalha para Petrobras, Hoje em você sente dia, eu vergonha. tenho até assim vergonha de falar nossa Petrobras, porque infelizmente nossa não tem nada, porque eu não tô vendo nada nosso. Se fosse realmente nosso, porque eles não acertavam isso com a gente, cara? Tanto roubo que tem nessa Petrobras, E tanta muito coisa, dinheiro que tem entendeu? Muito também. roubo. Isso é que nem minha quita mesmo. Eu sou montador de andaime, entendeu? Meu salário é R$ 9 a hora, entendeu? Era R$ 9 a hora. Então o salário que eu pegava era somente pra gente se manter, comprar uma roupinha. Entendeu? A gente poder. Eu mesmo tô, tava até falando com ela que tem um parquezinho aqui na cidade, né? Aí eu peguei e falei assim: ó, sexta-feira vai sair um dinheiro, vamos pegar nosso filho, vamos dar uma ida no parquinho, né? Pra, pelo menos, coitado, pra Já ele. tem dias que ele não É, e a sai gente pra cá, tu não tem um momento de não tem nada, a gente lazer, não não tem tem como. nada.
Se não tá tendo nem mais o alimento, vai ter lazer como? Não tem como. É que nem ela mesmo tá aí, coitada, o tênisinho dele rasgou, a gente não teve nem como comprar nenhum tênis pra ele ainda, entendeu? Ainda bem que a escola dá uniforme, né? A escola dá o uniforme, dá o tênis e tudo mais, dá o material, mas aí não chegou ainda esse material. O governo não mandou. Aí tá ali estudando com dois caderninhos, que foi ganhado também de doação, um lápis, entendeu? A mochila do ano passado ainda, mas graças a Deus ele também é um garoto muito esperto, entendeu? Ele é um muito simples, esperto, não liga pra muito, não tem muito luxo. Não é aquele nunca garoto. Foi acostumado assim, entendeu? Então assim, ele também entende a nossa situação. Ele tem 8 anos só, mas ele já sabe. Se ele chega numa loja, ele vê alguma coisa, ele já sabe a situação que a gente está passando e fala: mãe, dá para comprar? Aí a gente, infelizmente, tem que virar pro filho da gente e falar: meu filho, não dá. Entendeu? Então é isso que deixa a gente assim mais triste. Uhum. Tem que privar os filhos da gente de coisas vezes, simples. Gente, realmente. Pior. Temos amigos assim que... Eu? Igual falamos, foram despejados, tiveram que se virar. Teve gente que deixou as coisas todas para trás, as coisas que lutaram para conquistar, para conseguir, para comprar, teve que deixar tudo para trás. O meu medo maior no dia que ele falou que a gente ia embora era de deixar nossas coisas. Não é nada novo, não é nada assim luxuoso, mas é assim, são nossas coisas. A gente comprou o nosso suor. E eu fiquei pensando, eu cheguei a chorar, porque eu falei assim: eu vou embora e vou deixar tudo aquilo que eu tenho para trás. Vou chegar lá e vou ter que começar do zero de novo. Estão pagando pela crise do Brasil. No caso, a crise da Cantobras. Não, fazer isso do outro é... No Brasil, a gente pensa que não foi a gente que provocou, mas um pouquinho também é por culpa da gente. A gente que escolhe quem fica lá dentro. É que nem aquele negócio. Então, a gente, na época, lá no trabalho, era um sol de 40 graus, cara. Lá dentro, aquele calor insuportante, a gente cobrança, a gente subindo a escada, descendo a escada. Passando mal. Entendeu? Você trabalhando ali, mas você estava trabalhando e você estava recebendo, você está satisfeito. Agora, quando você começa a trabalhar, a empresa começa a se arrastar. A empresa foi se arrastando. E a Petrobras não fez nada. Entendeu? Ela viu que a situação estava já complicada, que a gente já ficava com o salário atrasado, vale atrasado, o plano de saúde foi cortado. A gente trabalhando na empresa, o plano de saúde a gente cortado. Imagine só. Você trabalhando, você pegar um plano de saúde, levar seu filho no hospital, chegar lá, você tem que procurar a SUS. E sua esposa acabou de operar, né? Foi, acabou de operar. Eu operei de vesícula. Entendeu? Que já vinha tendo as crises, não pude usar o plano para nada, porque... comecei a passar mal em dezembro. Então, assim, com aquelas crises de vesícula, eu ficava mais no hospital do que em casa. Então, assim, consegui a operação pelo SUS. Ficou foi um internada. Pouco difícil, foi demorado. Tive que sofrer bastante, com muitas dores. E, graças a Deus, consegui a operação pelo SUS. Meus remédios mesmo foram todos doados. Porque a gente não teve dinheiro. O cartão da farmácia... Não servia para mais nada. Bloqueado. Temos saúde, todos os cartões, Sodexo, temos tudo, mas nenhum tem dinheiro. Então não adianta você ter cartão e não ter o crédito para poder comprar. Entendeu? Então E as pessoas também que procuram assim, estamos tipo jogados. Assim, você vai numa loja, num supermercado, um mercado para você comprar, as pessoas sabem que você está desempregado, então não vai querer te vender, não é? Aí eu fico pedindo doação. Que nem tem mesmo um rapaz ali na frente ali que eles. Um dá 20 reais, outro dá 30 reais, entendeu? A gente pega junto, vai no mercado, compra uma coisinha ali, traz pra casa, mas aquilo ali não é permanente. No final, então, que as pessoas já estavam assim, querendo... Alvoroço de negócio de vai receber, não vai receber, a gente caía. Teve um cara que tava varrendo, cara, caiu, quebrou o tornozelo em 3 lugares. Aquele entendeu? Seu amigo também, que o ferro caiu na cabeça dele? Foi, meu colega tava lá trabalhando na equipe, um negócio desceu, o ferro bateu na cabeça dele e desmaiou lá dentro. Você não tinha equipamento segurando? Tinha. Mas o que amenizou foi isso aí, né? Que não deixou ele morrer, porque entendeu? Foi... Uma vez lá, tava subindo uma carga, cara. Uma carga de grade, subindo. Com pouco aquela carga soltou lá de cima do alto. Fez assim, ó. Tipo umas navalhas. Bateu na perna do cara, quebrou na hora, entendeu? Isso aí, fora os acidentes que foi encoberto. Entendeu? Isso lá tava já em estado de acontecer um acidente fatal. Só isso que tava faltando, porque acidente de afastamento era o que mais tinha. Presenciei uma cena que eu fiquei na hora assim, me doeu meu coração. Na hora a menininha tava comendo um sorvete na saída da escola, chupou ele e ficou olhando assim. Eu falei: João, depois que a gente conseguir um dinheiro, a gente vai procurar você, a gente vai virar a nossa sorveteria. Mas ele sabe que a gente faz aquilo ali. Se eu pudesse, cara, eu não deixava a minha situação estar como tá. A gente tinha um dinheirinho guardado, mas esses 3 meses sem salário, não teve como se manter, não teve como fazer o que a gente. Que nem esse ano mesmo a gente tinha uma meta, comprar nossa casa. A meta nossa era juntar um dinheiro, né? Esse ano de 2015, que falaram: a Dilma vai ganhar, vai melhorar. Desagradável mesmo. Eles falam que a empresa de 50 anos
que no mercado aí de gás e transmissão de luz, que ela é uma empresa de 50 anos no mercado, entendeu? Já pegou muitas obras, já vi falar tanto na Lusa, entendeu? E quando chegar na hora, a Lusa virou alumínio, virou foi ferro velho, né? Que o alumínio ainda tem um valor, né? Agora o ferro, então, não tem valor em nada. Então pra mim alumínio virou uma bosta, não virou, desculpa a expressão de falar, mas se eu pudesse falar o que eu tinha sentido no meu coração agora aqui, eu gostaria de rasgar o verbo mesmo, né? de falar, mas eu sei que a gente não é assim apropriado pra isso, minha mãe me deu educação pra isso, a gente tá, entendeu? Mas é complicado, né? É complicadíssimo, estamos aí desse jeito.